Olá pessoal, aqui é o Ferrez, seja bem-vindo a mais esse vlog. Hoje eu pensei em comentar principalmente sobre como escrever ficção, né? Alguns toques aí para escrever ficção. Deixa eu arrumar aqui, licença aí, não fiquem tontos. Aí, pronto. Eu ainda gravo no celular, né? Não consegui operar a câmera ainda 100%. Então é o seguinte, rapa, eu pensei em falar principalmente sobre como escrever ficção e muita gente aí no canal tá sempre perguntando isso. Ah, Ferrez, dá uns toques, fala um pouco mais de seus livros. Eu não quero falar dos meus livros agora, principalmente também, porque a gente está reeditando os livros. Quando eu for relançar eles, eu falo em detalhes de cada um, de cada romance, tá bom, rapa? Agradeço aí vocês terem essa calma aí. Mas a gente está relançando, então assim que eu editar bonitinho, tô terminando de editar, colocar as fotos, aí eu vou falando de um por um. Mas sobre ficção, tem muitas coisas que eu posso dar um toque, principalmente por ter sido um autor bem autodidata, assim. Por não ser um cara que seguiu muito os roteiros, manuais de roteiro e tal. Embora eu li, depois que eu escrevi o Capão Pecado, eu li um manual de roteiro que me ajudou muito também. E eu vou dar uma dica de um livro aqui também que pode ajudar vocês. Um lançamento que saiu, né, fresquinho do forno aí, ó, um lançamento para dar umas dicas. E é o tipo de livro que você não deve ler, você deve estudar, deve estar sempre com ele. Quem tem interesse por escrever, né, seja contos, crônicas ou mesmo romance. Principalmente romance, você tem que ter esse livro ali sempre na cabeceira, sempre rascunhando ele, olhando detalhes, estudando. O estudo de quem escreve não é uma coisa que passa rápido, sabe? Que você fala, ah, vou estudar um mês e pronto, eu vou fazer um conto. Não é assim. É um estudo mesmo para a vida inteira, ao bonde. Falei para vocês que passa esse horário, eu só gravo na hora errada aí. Então é o seguinte, eu pensei em falar um pouco de ficção, né? De como escrever ficção. Principalmente, vamos lá. Você tem que ter na cabeça, pelo menos, eu sempre que, né, sempre tenho na minha cabeça um pouco dos personagens e sempre tem um pouquinho da história, pelo menos o mote da história. Agora, uma coisa que você pode passar para o papel é a característica dos personagens. Então, você não deve confiar totalmente na sua memória e nem no que você vai lembrar na hora de escrever. Porque tem muito personagem que você desenvolve fraco e depois, numa parte da trama, ele tem que ser mais forte. Mas você desenvolveu ele fraco, ou ele vai ter um amadurecimento durante o livro, né, ou durante o conto todo, ou durante a novela, ou de fato ele é um cara fraco até o final. Às vezes você desenha uma mulher que ela vai se rebelar ali contra o marido, ela vai se rebelar contra a sociedade e tal, mas aí você não constrói essa personagem de uma forma que ela tem estímulos para ter essa rebelião, para ela poder se, né, ir contra essa sociedade. Então é necessário você colocar no papel, principalmente, as características. Né? É alto, baixo, cabelo preto, cabelo loiro, teve um filho só, foi abandonado quando era criança, mais ou menos, que nem Fernando Pessoa sempre fazia o mapa astral, né? Mas mais ou menos fazer um pouco do mapa astral da pessoa, se você acredita em mapa astral, se você não acredita, faz ali o signo da pessoa, se você também não acredita no signo, nada, aí eu não sei o que você vai colocar, coloca a religião da pessoa, coloca como ela foi educada, mas são características que ajudam muito você no romance. Desenvolver os personagens, né? Escrever sobre os personagens. Eu confiei muito na minha cabeça durante muitos anos, então eu fiz o Capão Pecado, o Manual Prático do Ódio, confiando aqui, ó, no cérebro do tio. Só que o cérebro do tio foi ficando também gasto, né? É muita coisa. Então tinha hora que as pessoas falavam comigo, até hoje acontece isso aí. O Sireco viu isso lá na França, lá que eu fiquei paralisado no ônibus. Quando a gente estava na França lá, o Rodrigo Sirico falou: Nossa, o cara chapou, mano. Mas é que tem hora que eu fico olhando para um lugar e fico pensando no personagem e aí vou embora. Fico construindo o personagem ali. Então, se você puder passar para o papel, isso te ajuda na hora da construção do enredo também. Tem outras coisas, tem pontos de viradas na ficção que você às vezes vai fazer e soa precipitado. Então, o personagem vai tomar algumas atitudes ali que depois a pessoa que vai ler vai falar: Ah, não, isso aí, ah, viajou, isso aí não é. Na vida real pode até acontecer, mas na ficção, se você coloca uma situação meio forçada, você acaba tirando o leitor da viagem, sabe? Então, primeiro, quando o cara abre o livro, quando você escreve um bom livro, ele abre um livro, você tem que pegar ele logo ali nas primeiras páginas. Você tem que desenvolver um tipo de personagem carismático, um tipo de história que prenda o leitor. Não precisa fazer esses flashpoints, essas coisas. Que os caras estão fazendo, que é de pegar o leitor com. Na primeira página tem um acidente de carro e você não sabe se o cara morreu ou não. Eu não gosto de solução fácil, eu acho isso aí também é desonesto, você pegar o leitor assim, um gancho, que nesses seriados da Netflix, que tem esses ganchos logo no primeiro, na primeira parte do roteiro. Eu acho isso ruim, mas aí também fica a seu critério, rapaz.
se quiser usar, você que está me vendo aí, homem, mulher, mona, mina, mano, certo? Se você tiver tentando pegar o leitor assim, ah, eu vou pegar ele logo na pegadinha no começo e vou segurar ele até o final. Eu não aconselho. Hoje eu não aconselho, eu não, também acho que nenhuma obra minha é assim, então não é só hoje eu não aconselho, eu nunca aconselhei esse tipo de coisa. Eu acho que você tem que começar pela história, pelo enredo, mas você pode sim, no primeiro capítulo, trazer uma história mais fluente para pegar o cara ali e ele imergir com você, ele submergir com você aos poucos aí no livro, certo? O livro que eu vou indicar hoje é Escrever Ficção. Esse livro aqui, ó. Anota aí. É Luiz Antônio de Assis Brasil. Eu vou deixar no link aqui embaixo também para você comprar direto pelo canal. Você acaba ajudando o canal. O Luiz Antônio de Assis Brasil é um cara perito mesmo. Ele viveu em Porto Alegre, foi violoncelista, que não tem nada a ver com o ramo, certo? Mas depois ele passou de professor universitário, foi escritor de 2011 a 2014, secretário de Cultura do Rio Grande do Sul, e fundou em 1985 aquela que é hoje a mais antiga oficina literária brasileira em atividade no âmbito acadêmico, que também deu origem aos prestigiosos cursos de graduação, mestrado e doutorado em escrita criativa na PUC. Eu sei que tem escritores que vão falar: ah, Fez, eu não preciso de livro para poder escrever e tal. Eu também, muitas vezes, eu não precisei de alguns livros para escrever, mas não custa, cara. Esse lançamento da Companhia das Letras aqui, ó, é um lançamento útil, é aquela coisa que é um documento para você ter. Eu vou te dar um exemplo aqui, ó. Como dar o primeiro passo para criar um personagem consistente? Quando o Thiago levantou essa dúvida e pensava em Vladimir, é claro, propus a ele começar pela criação dos elementos básicos: idade, situação financeira, fácil dizer, era estudante, preferências culturais, local em que mora, condições que toma para chegar à universidade, por exemplo. Olha só isso, rapaz. Tudo isso que eu falei aqui é só para poder desenvolver o personagem, né? Tem um outro trecho aqui que ele dá um toque muito legal da questão essencial do personagem ao conflito da história. Já vimos que um personagem só é verdadeiro quando é complexo. Essa complexidade preexistente no personagem, mesmo antes de acontecer a história, e tem a ver com a sua questão essencial. Agora façamos a conexão disso com o conflito. Veja, se o personagem central é apresentado como um ser feliz, sem traumas, sem inquietações, sem angústias, enfim, um extraterrestre, né? Porque só para não ter angústia, não ter inquietação, tem que ser um extraterrestre. E de imediato, quando surge o inesperado, ele passa a viver um conflito. Quem vai acreditar nisso? É o exemplo que eu estava dando ali. Se você não constrói um bom personagem, quando chega nesse momento aqui, quem vai acreditar que o personagem conseguiu dar uma virada dessa, né? Se é um cara que ele tá ali sempre oprimido no trabalho, ele precisa pagar as contas dele e tal, como que do nada você vai chegar lá e acontece? O cara chega lá e quebrar a cara do chefe dele? Acontece. Eu já cheguei também, já derrubei o refrigerante do meu chefe e fui embora, certo? Acontece. Mas você tem que plantar características que possam transformar aquela explosão em algo verídico, em algo que a pessoa lê e acredita. Senão fica aqueles filmes que você fala: ah, não, aí já. Aqueles filmes do Tom Cruise, tá ligado? Que ele sai da moto, ele pula com o pé só, vira do outro lado da moto, aí ele atira no carro, aí ele dá um bope na moto, pula ao contrário e cai no morro e fica pendurado. Não é assim? Vai para ele, se joga e se pendura no helicóptero. A mesma coisa o personagem. Se você fazer algo que não é construtivo pro personagem, não construir de forma a vida dele, aí fica difícil, né? Tem outra parte desse livro aqui também que é bem legal, que é a focalização interna usando a segunda pessoa. Ó, isso é possível? Conhecer os sentimentos, entrar dentro da cabeça de um personagem usando como pronome pessoal a segunda pessoa? Sim, é possível. Mas muito excepcionalmente, muito excepcionalmente. Um ficcionista pode passar a vida inteira sem usar uma única vez uma segunda pessoa que conta a história, como vocês veem em vários livros por aí, né? De quantos textos com essa técnica você se lembra? Viu? Eles são raros. Então, tem várias formas de técnicas aqui nesse livro, por isso que eu recomendo. Não é um guia de roteiro, é um livro mais profundo, né, mano? Escrever ficção, um manual de criação literária. Eu achei um puta lançamento bom assim, certo? O Luiz Antônio de Assis está de parabéns. Inclusive, tem um colaborador dele, né? Que é o Luiz Roberto Amabile, que também é um cara muito profissional no que está fazendo. Os caras sabem o que estão fazendo. A gente vai deixar o link aqui no canal. Se você tem interesse por literatura, por escrita criativa, se você quer escrever contos ou quer criar um roteiro, mesmo um roteiro, aqui tem desde construção de personagem até criação de enredo, até formas de utilização, e no final ele ainda deixa ali
como se fosse um manual para você poder fazer algumas coisas lineares. Dá para depois desconstruir, é claro. Nada disso aqui é uma regra que você tem que seguir. Você pode ler o livro, inclusive eu sou a favor disso. Você lê e desconstrói. Mas até para desconstruir um enredo, você tem que saber o que você está fazendo, né? Então é um livro muito útil aí para quem também não tem profundidade na escola, que nem eu. E muitas vezes não quer dizer que universidade também você vai ter acesso a esse tipo de informação. Certo, Rafa? Estou passando mais uma vez aqui para agradecer o pessoal do Apoia-se, que através do Apoia-se eu estou terminando o meu livro aí, ó, O Datilógrafo do Gueto. Esse livro aqui, ó, tá só os inscritos aqui. Tô mó feliz de estar terminando esse trabalho, né? Eu falei o nome de algumas pessoas que ajudaram esse livro. Agora, a campanha do Apoia-se ainda está em aberta, mas ela está em aberta para ajudar esse canal e para você fortalecer a editora, esse espaço aqui que a gente paga aluguel, certo? Os profissionais que estão envolvidos comigo na editora, as prensagens dos livros, certo? Então vocês podem fortalecer lá nessa campanha do Apoia-se, apoia.se/Ferrez. Eu estou deixando o link aí embaixo também. Quem me fortaleceu nesse livro, além dos que eu falei o nome ontem? Cláudio Nascimento, Maria Andréia Paula, Daniele Belo de Guarda Souza, Driele Oyama, certo? Oyama, Sandro José Nascimento, Cizenando Cipriano Júnior, Ana Luísa Araújo Siqueira, Cristina Cupertino, Danilo Santos e Ana Tereza da Costa Estrela. Quero agradecer vocês, estou falando o nominho aos pouquinhos em cada vídeo. Quero agradecer vocês, sem a ajuda de vocês, eu não tinha feito esse livro, Datilógrafo do Gueto, que vai ser enviado para quem eu estou falando o nome aqui, direto em casa. Para as outras pessoas que estão entrando novas no Apoia-se, me desculpe, eu não consigo enviar livro mais para todo mundo, né? Esse livro é um livro limitado, mas para essas pessoas que ajudaram aqui eu estou enviando. E para você que entrar no Apoia-se agora, a gente está editando aí um PDF inédito do Literatura Marginal e também estamos fazendo um documentário sobre empreendedorismo, com a Onda Sul, as coisas que eu fiz aqui na periferia, que ainda faço. Tá bom? Então em breve a gente vai estar enviando esse material para você. Além de você ter a oportunidade de estar fortalecendo esse vlog e de estar fortalecendo aí a nossa caminhada. Bom, quero agradecer, espero que tenha sido útil para vocês esse vídeo aí, falando de um livro, de um lançamento, tá bom? E a gente volta em breve. É nóis.